Eita, boa noite, galera. Olha a fogueira de Santo Antônio aí, ó. Em plena festejo junino. A fogueira como tá animada, gente. Olha pra aqui, ó. Hoje tá desanimado aqui. Só tá eu, o colega meu ali, olhando ali o zap. E eu aqui apreciando a fogueira, olhando as chamas da fogueira e escutando forró. Eu gosto muito de forró. Sou nordestino, aí tem que ter um forrozinho na veia, né, gente? Tem que ter um forró na veia, senão não vai.